Era uma vez um cisne chamado Silvio que sonhava em voar alto nos céus, mas tinha uma asa machucada que o impedia. Desanimado, Silvio reclamava constantemente sobre sua limitação para seu amigo, o beija-flor chamado Bella. Bella, por sua vez, era um otimista incansável. Um dia, Bella propôs ajudar Silvio a superar suas limitações. Juntos, começaram um treinamento diário, onde Bella incentivava Silvio a fortalecer suas asas e acreditar em seu potencial. Mesmo diante das reclamações persistentes de Silvio, Bella permaneceu dedicado a mostrar-lhe que a superação era possível. Com paciência e encorajamento, Silvio começou a notar pequenos progressos em sua habilidade de voar. O beija-flor continuava a inspirá-lo, lembrando de que voar alto não se tratava apenas da altura física, mas também da determinação e da coragem interior. No final, Silvio, impulsionado pela amizade e apoio de Bella, superou suas limitações e voou mais alto do que jamais imaginara. A história mostra que a verdadeira superação não está apenas em vencer as barreiras físicas, mas em encontrar força interior e apoio nos outros. A história do cisne e do beija-flor é uma narrativa cativante de superação e amizade. O cisne, chamado Silvio, enfrenta desafios por ter uma asa machucada, impedindo-o de voar alto. Nesse momento de desânimo, surge o otimista beija-flor, Bella. Bella, comprometido com a perseverança, propõe ajudar Silvio a superar suas limitações. Juntos, embarcam em um treinamento diário, onde Bella incentiva Silvio a fortalecer suas asas e acreditar em seu potencial. Mesmo diante das reclamações persistentes de Silvio, Bella permanece dedicado, mostrando que a superação vai além das limitações físicas. A amizade floresce à medida que Silvio, impulsionado pelo apoio de Bella, começa a notar progressos em sua habilidade de voar. Bella, com sua sabedoria, destaca que voar alto não é apenas uma questão de altura física, mas sim de determinação e coragem interior. No clímax da história, Silvio, guiado pela amizade e determinação, supera suas limitações e alcança alturas inimagináveis. A história do cisne e do beija-flor é um testemunho inspirador de como a força da amizade e a perseverança podem levar à superação.